Salve, salve, internauta! Bem, minha gente amiga, infelizmente uma notícia é muito triste, minha gente. Voz de Alerquina, dubladora Yara Rissa, faleceu de AVC aos 56 aninhos. Meu Deus do céu, gente. A atriz também dublou uma das vozes de As Meninas Superpoderosas. Pois é, minha gente amiga. A dubladora brasileira que deu voz à personagem Alerquina em várias produções, Yara Rissa, faleceu aos 56 aninhos de acidente vascular cerebral, o AVC, minha gente amiga. A atriz estava em coma e não resistiu. Além de Alerquina, Rissa, que deu a voz a tantos personagens icônicos de filmes, séries e animações em versão brasileira, né? Uma dessas dublagens foi da animação Meninas Superpoderosas. Pois é, minha gente amiga, a notícia aí da morte da atriz e dubladora veio pelo dublador Guilherme Briggs.